Tem mais uma equipa.
Seleção para a classificação 2018 tem 1 2 pontos.
Mas também tem uma equipa fodida na Turquia que é o que é o Chaco. Boa! O Dino, não tem mais um. Torna! Dnipro, Dnipro. Já estava na segunda divisão. Ricardo! Porra, já está na segunda. Eles foram ao final da Liga Europa. Espera aí. Eu tenho o. Onde jogou o Dino no Qatar, eu tenho o primeiro e o segundo divisão. Ah, o Metalist, ó. Também está na segunda. Então quem é bom lá? É o Dino e o Shakhtar. Ah, o Zoria. Ganhou o Bilbao. Fiz aqui, feito uma aposta. Boa, boa sim. O Bilbao ia ganhar. Boa. Força, Cristian. Mas é o tempo. Rápido. Vai. Boa! Bravo, John! Bravo, Guilherme! Bravo! Esse gajo joga bem. Falta uns formulantes. Não pode furar isto no meio, não é? Não pode furar isto no meio, não é? Não vai, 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 não
A primeira jornada é marcada. Sem medo, mas chuta quando viste esses passos. Isso! Bora! Abre a entra no meio, Mateus! Cristian! Mateus! Vai, é isso! Vai jogar, vai! Bora! Posição! Já lá, equipa! Broca, vai, Sacra! Mas vamos ter equipa hoje, tudo? Peraí, Cristian, peraí! Falta uns brasileiros. Só falta o guarda-redes. Falta uns centros de defesa central. Gol! Aqui atrás! Defesa central. Vai, Cristian! Bora! Vai, central. Os brasileiros. O guarda-redes. Ui! Porca, mano! Bora, Mateo! Não deixa sair aí! Mateo! Do you have lunch? Faz jogo, Lucas! I don't know when, but I will try it by okay. Yeah. Olha. When the next game starts, I will buy. Epa! Vai! For next game? For the next game? Okay. Bravo, Lucas! Bora, Lucas! Bora! Yeah. When the game starts, I go by lunch. Boa, Lucas. Boa. Água? Vieni troppo a bravo! Oi, Malta! Con calma ora! Speriamo qui! Spera aí! Spera qui! Cuidado qui! Isso! Bora! Mezzo! Boa! Tornate! Torna Stefano! Bravo! Olha aí, fica no mai! Isso! Bravo! Posições! Cada um tem! Steph! Calma! É, pode ser penalti.
Corta só, Lucas. Corta só, corta só. Stai pronto Stefano, stai pronto. Stefano? Stefano? E te?
Testa no. Procura. Dai che vai a fare il gol. Dai, dai, credici, credici. No, no, non è falta, dai, gioca. Fatemi. Bravo. Ok, bravo. No, no, tabù, sì. Oh, tu, grazie, non sto dobbiamo spostarci in un altro campo adesso, perché è caduto l'orologio. Perché sempre dei corpi. Grazie a Interrompi. Bravo. Vai Mané, guarda Mané. Comunicate. Comunicate. State zitti. Vai tu. Tiro. Veloce. Ta. Interrompi. Bravo. Quelli che non si stanno cagando addosso. Ok, andiamo da bolla. Bravo. Bravo pallina. Mi fa fare più ruolo di pallina per quello di Cristian. Copi. Sei in medo. Porco Dio, me ne ha saltati tre.
Dio cane! Tre ne ha saltati! Oddio! Ma perché c'è questa paura? Una partita di merda questa. Johnny! Ne qua un po'! Ok, dai, dai, va bene! Bravo! Torna! Volta! Bravo pallina! Buono Ricky, era buono! Christian! Bravo Christian! Remata! No, remata, porco Dio! Remata, puttana la Madonna! No! Calma! Riccardo! Lascialo a lui. Aiden! È il teo! Ma sul posto, non fare. Isso! Bravo! Bravo! Ehi! Guarda Aiden, si è fatto, isso, bravo! Isso! Matteo, hai la scorsa! Bravo! Scura! Dai, isso! Bravo, finale! Bravo! Vorrai, in mezzo! Bravo Cristian! Guarda John! Calma ahí! Calma, espera! Can you! Come on! Ehi! Matteo! Calma, oi! Calma! Tá bom, bora! Dai, Matteo, não pode ser aqui, Dai, Lucas! Joel! Abel! Vai! Mento bem aqui, olha aqui, Matteo, pera! Jura, tá show! Sei solo! 1, 2! Bravo! Tá bom! Boa, isso! Matteo, isso bem! Matteo, isso. Boa.
E assim? É o primeiro triângulo que fizemos. Finalmente. Bora, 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 abre! Torna, Cristian. Volta aí, Cristian. Bravo. Va bene, va bene, va bene, va bene. Ben, ben, molto ben. Non sai dire, non sai dire, non sai dire. No, sta, guarda. Va buon, va buon, guarda, guarda, guarda. Vai, vai! Caralho, que foi isso, caralho?
calma, jogamos bem, com calma. Dá-la, Cristo. Boa. Boa. Bora, bora, bora. Isso, outra bateu, outra. Protegge, protegge, protegge adesso. Occhio, ce n'è uno dietro di te. Ce n'hai uno, pallino largo. No. Bravo, Aiden. Fora. Larga bola, qua. L'uomo libero deve prendere il gol, ok? Bravo Stefano, bravo! Guarda che arriva! Per
Ricardo. Foda-se, foi dois gols e arrumou-se. Não há nada a fazer. Foi bem. Está a quanto o jogo? O vosso jogo está a quanto? Está a 4-2, né? Vão ganhar? 4-2. Está a ganhar? Estamos a perder. Calma aí, calma aí.
Riccardo! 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 Matte, Matte, aspetta, aspetta! Vai, gol! Lo staccheraglio! Riccardo? Make up, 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 make up,